O Guzinho tá maluco, vem aqui, meu filho. Tá, mais um vídeo do canal que vem chegando, meu filho. Vem. Vambora, vamos superando tudo. Já teve rolo de Marcelo e já foi. Página virada e outro foi um dia especial demais. O 4 do 11. Vivemos o 4 do 11 e todo mundo relembrando e tudo. Coisa linda, filho. Sonhos. Gente, meu irmão, não tem jeito. Vem chegando, esse é mais um vídeo do canal. Se você não me conhece, meu nome é Gugu, filho, meu sobrenome é Tricolor. E aqui a gente ama o CNPJ mais especial do planeta Terra, que é o 33647553, mil contra 90. É o Fluminense, não tem como. Aonde que é o endereço do futebol brasileiro? Fala aqui pra mim. É na Álvaro Chaves, número 41, no bairro de Laranjinhas. Vem chegando, meu filho. Já sabe como é que é os procedimentos. Deixa o like, dá essa moral para o Gugu. Se inscreva no canal, ativa as notificações. E um agradecimento todo especial para Betano Brasil, que é patrocinadora master dos canais Gugu Tricolor aqui no YouTube, Gugu Tricolor também no Instagram. Esta parada, as melhores odds do mercado estão na Betano Brasil, que é uma grande incentivadora do esporte brasileiro. A Verimund é a agência oficial de turismo de Gugu. É a Verimund que leva o Gugu para tudo quanto é lado para assistir o Fluminense Brasil afora, América do Sul afora, mundo afora. E vamos para mais um Mundial de 2025. Tamo aí. Olha aqui, Verimund, siga no Instagram. Procure o caminho lá na Verimund, que ele vai desenrolar para você aí. Ah, Gugu, mas eu não quero ver só passagem para ver o Fluminense, não. Eu quero viajar com a família. Procure o homem lá. Siga lá no Instagram, a Verimund. Procure a Verimund, que ele vai, com certeza, ele vai trazer para vocês aí as melhores passagens, os melhores preços, os melhores hotéis. A Verimund, tá maneiro? Aqui, QR Code na tela, Pix da Unção tá aí para quem quiser dar uma moral pro canal, ajudar o canal. E o QR Code, seja membro, se quiser ser membro dos canais, do canal aqui, Gugu Tricolor aqui no YouTube. Coloca a câmera do seu telefone aí nesse QR Code, tem três planos lá para você adquirir e você de repente participar do nosso grupo de WhatsApp, que é uma doideirinha com maluquice. Só que é isso, tá? Olha aqui, meu camarada, boa notícia, tá? Boa notícia, e a gente tá precisando, não é isso? Boas notícias, boa notícia. Eu estava até preocupado em relação à recuperação do Kevin Serna, estava um pouco descrente com a lesão dele. Um pouco mais séria, e o final do campeonato chegando, só faltam 6 rodadas, mas, boa notícia. Vem aqui, vamos fazer o Google Jobs aqui, para a gente falar, tem uma notícia aqui do Globo.com, falando a respeito do Kevin Serna, que é um importante jogador do Fluminense, chegou na janela do meio do ano, e está nos ajudando bastante, desde quando chegou, já chegou com o pé na porta, já ajudando bastante. Aquele jogo contra o Palmeiras entrou jogando pra cacete no segundo tempo ali, deu uma assistência, coisa linda. Bom jogador, veio, pegou, tomou titularidade ali do Keno e infelizmente se lesionou. Mas, ao que tudo indica, a matéria aí do Gustavo Garcia do GE, ao que tudo indica, ele está muito próximo de voltar, tá? Vamos dar um look na matéria, ó. Serna aprimora a parte física e se aproxima de ficar à disposição do Fluminense, veja a previsão. Ó. Aqui, ó. Na luta, tá em processo. Final de recuperação de lesão no músculo posterior da coxa esquerda. Kevin Serna vem apresentando boa evolução. E a tendência é que fique à disposição logo após a pausa para a data FIFA que começa segunda-feira. Aqui, ó. Só para vocês terem uma ideia dessa situação. Olha aqui, o Fluminense, ele joga. Aqui, ó. O Fluminense joga na sexta-feira próxima agora, com o Internacional do Beira-Rio, 7 horas da noite, ok? Depois desse jogo, o Fluminense ele só volta a jogar 8 do 11, aqui, tá vendo? 8 do 11. O Fluminense só vai voltar a jogar no dia 20, que é uma quarta-feira. Então o Fluminense joga 8 do 11 e vai passar a outra semana toda sem jogar, só na quarta, final de semana também da outra, só no meio da outra semana, exatamente no dia 20 do 11, que o Fluminense volta a jogar com o Fortaleza, no maior do mundo, no Maracanã. Então vai ter a pausa da data FIFA. Aqui, ó. 8 do 11, depois a gente vai ficar aqui, ó. Só 15 dias, ó. Só depois de 12 dias. 8 com 12 dá 20. Só depois de 12 dias que o Fluminense volta a jogar contra o Fortaleza, tá? E aí vai ser o tempo suficiente, ao que tudo indica, porque a Vincela já está à disposição. Ó. Aqui, ó. Nos últimos dias, Serna vem fazendo trabalhos específicos no gramado e aprimorando a parte física. O jogador está otimista em poder voltar a atuar.
Pelo que ele vem apresentando, a tendência é que o retorno seja até antes do previsto. Mas a volta não deve acontecer ainda contra o Internacional na sexta-feira, né, que já está muito próximo. O Fluminense tem muitos desfalques para enfrentar o Internacional no Beira-Rio. Internacional, filho, ganhou na Mega Sena, mas isso aqui é o Fluminense, vambora. É 11 de cada lado e vambora em busca da vitória. Da vitória. Nesse momento que não vai dar, não desiste. O Fluminense está acabado. É nesse momento que a gente arregaça, tá? Olha aqui, ó, o Fábio está fora, o Thiago Santos está fora, o Ganso está fora, o Arias está fora, o Cauê Elias está fora. Esse vagabundo safado desse árbitro tirou metade do time do Fluminense do confronto contra o Internacional, enquanto Marcelo teve o contrato rescindido. Mas as chances de ter Serna para o jogo são bem pequenas. Vale lembrar que o Flu ainda tem a semana de treinos. A semana inteira de três pela frente, tá? A ideia inicial é de ter o jogador em campo só quando ele estiver totalmente recuperado e com a parte física avançada, com a parte física avançada. O que é trabalhado para acontecer contra Fortaleza e Cuiabá pela 34ª e 35ª rodada, né? Aquilo que eu te falei, Fortaleza aí. Aqui os jogos estão previstos para acontecer entre o dia 20 e dia 25. De repente, contra o Fortaleza, o Gito está de volta. Um dos reforços do Fluminense na janela. Aqui, ó. Tá. A chave da janela. Vem bem pra cacete, jogando pra caramba. É isso. Olha aqui. Deixa eu fazer um exercício com vocês aqui. Tá. Então vamos esperar o Kevin Serra, de repente, já na volta da parada da Data FIFA, no jogo contra o Fortaleza no Maracanã, dia 20, ele já esteja de volta e vai nos ajudar demais, tá? Bom que o Thiago Silva já voltou, jogou o jogo todo aí contra o Grêmio, o Thiago Silva tá de volta e vambora, filho. Vambora, vambora, vamos ver o que a gente vai arrumar aí e joga o vitorioso do gol, e vai com o Samuel Xavier de um lado, e vai com o Diogo Barbosa do outro, e vai o que que é? Ignacio com o Thiago Silva, e você já chama o Facundo Bernal, e já vai na franjoca do Martinelli, né, na segunda volância, e já joga o Lima ali, né? E vambora, vamos ver pra frente o que que dá pra gente fazer aí. Você não tem, joga o Cano a centroavança, joga o Keno de um lado e joga o quê? O Marquinhos do outro, né? Joga o Keno do lado, o Marquinhos do outro, joga quem? É, o John Kennedy está muito abaixo. O John Kennedy está muito abaixo. Você pode colocar o Cano com o Keno, pode ser o Marquinhos também. Joga o Marquinhos na direita, já foi até lateral direito com o Diniz. Joga o Marquinhos de um lado, o Keno do outro, o Cano na centroavança, o Lima vai de 10, o Martinelli na 8 e o Facundo Bernal de primeiro volante. É isso aí, é mais ou menos isso. Depois vamos deixar passando a semana para a gente ver o que a gente vai escalar nesse time aí que vai enfrentar o Internacional. Tá? Um exercício com vocês aqui. Exercício com vocês aqui. O Palmeiras deu uma pipocada monstruosa ontem contra o Corinthians. Um negócio, puta que pariu, irritante. Perdeu uns 3, 4 gols no início. Depois o Corinthians achou duas bolas lá e meteu 2x0 no Palmeiras. Já foi. Fluminense nessa rodada perdeu os lugares para Corinthians e Vitória. O Corinthians está com 38, o Fluminense com 37. Lembrando que o Fluminense tem um número de vitórias a mais. O Fluminense tem 10, o Corinthians só tem 9. Então, se caso empate e o Fluminense empata e o Corinthians perde para o próximo jogo, o Fluminense chega a 38 e se o Corinthians o número de vitória. E o Vitória também está com 38 pontos. Tá uma escadinha aqui, meu filho. Tá um atrás do outro aqui e vamos que vamos. Tá? O Internacional joga hoje, 9h30 da noite. Inter e Criciúma, 9h30 da noite no Beira-Rio. Vão dar aquela secada legal, vão deixar a natureza agir. Não é possível que o Internacional vai dar uma afrouxada. O Internacional tem que atropelar o Criciúma ficar quieto aqui atrás do Fluminense e vambora. É isso. E eu quero fazer um exercício com vocês. E aí sim, vai acabar a rodada, o Fluminense 14º. E a ideia é ficar com esses dois aqui entre o Fluminense e a zona de rebaixamento. Red Bull Bragantino e o Criciúma que estão em queda livre no campeonato. Vamos fazer um exercício aqui na próxima rodada, que eu quero já mostrar para vocês uma situação. Eu já falei para vocês a respeito da próxima rodada, todo mundo aí, uma porra, e temeroso, lógico, o Internacional do Beira-Rio ia ser muito difícil, o Fluminense com esse monte de desfalque. Beleza, mas não vai ser mole, só vai ser difícil para o Fluminense, não, filho. É difícil para todo mundo, porque o Grêmio que está aqui, ó, o Grêmio que está aqui perto do Fluminense, ó, que está com dois pontinhos a mais só o Fluminense, uma rodada de alcance, o Grêmio pega o Palmeiras no Allianz. O Palmeiras perdeu do Corinthians. Então o Palmeiras vai ter ganhado o Grêmio de qualquer maneira. O Vitória pega o Corinthians. Então é um jogo desesperado. Os dois que estão na frente do Fluminense aqui, ó. Vamos torcer para o empatezinho aqui. Os dois que estão na frente do Fluminense vão se jogar, então vão perder pontos.
O Botafogo vai passar o carro no Cuiabá no tapetinho. O Cruzeiro joga com o Criciúma. Mais um jogo com o Criciúma fora de casa. O Cruzeiro lutando para entrar no G4. Então, assim, tem que atropelar o Criciúma. Fortaleza com o Vasco, não quero saber. O Atlético Goianiense vai ganhar do Bragantino, que está jogando em casa. O Bragantino está mal demais. O Juventude, que tomou três no Rengo do Fortaleza, vai pegar o Atlético. Não, aqui, ó. O Juventude, que tomou três no Rengo do Fortaleza, vai pegar o Bahia. E o Bahia aqui, ó. O Bahia aqui no G7, aqui querendo chegar no G6 para não depender de resultado de Copa do Brasil Libertadores. E o Juventude em queda livre desde quando demitiu o Jair Adventure. E o São Paulo vai pegar o Atlético Paranaense no Morumbi. Então, assim, é uma rodada difícil para o Fluminense? Sim, mas é uma rodada difícil para todo mundo, filho. Todo mundo vai ter uma rodada super difícil aqui. Principalmente os adversários do Fluminense ali na luta contra a zona de rebaixamento e na luta da Sul-Americana. Todo mundo está enrolado, né? Todo mundo está enrolado. E, Gugu, e qual é o plano? O que que a gente tem que fazer? O que que a gente tem que fazer? A gente tem que se unir. A gente tem que se unir nesse momento de dificuldade, a gente tem que se unir nesse momento de abandono. O Marcelo saiu e o cacete, essa confusão. Vamos aproveitar essa good vibes aí do 4 do 11, né? Um dia ontem foi lindo, um dia maravilhoso. Hoje também está sendo um dia legal. Boa notícia para o Kevin Serna. Esse bobear já está de volta após a data FIFA. E vamos adiante. Vamos pegar e juntar os cacos aí. Vamos ver o que que dá para montar. Qual o time que dá para ir a campo contra o Internacional. E vambora, meu filho. O Fluminense acabou. Vamos em busca da vitória. Ponto final. Fluminense está aí. Não dá para pensar mais em nada. É ganhar, ganhar, vencer os jogos. E vambora, né? São 11 do lado contra os dois. O Fluminense não vai entrar com 5, 6, 7, 8 em campo, não. Com dois, três, quatro à mesma. Fez vai entrar com 11, Internacional com 11. E vambora. Essa parada. Kevin Serra tá voltando, gostei dessa notícia. Aproveitando, coloque no comentário qual é o time de vocês para sexta-feira. Me ajuda aí, que eu tô com a cabeça maluca. Vamos juntar esses caras, vamos ver qual é o time que dá para montar. Qual seria o time de vocês para enfrentar o Internacional sexta-feira? Coloque no comentário. Daqui a pouquinho, logo mais, tem terça do descarrego e tem mais uma livezinha de Gugu. Beijo no coração de vocês, eu fui. Valeu.